Bem-vindos ao tutorial da Invisimals Desafios Ocultos, um jogo de cartas ambientado no incrível mundo dos Invisimals. Neste primeiro tutorial, vamos aprender a usar as cartas Invisimals. Vejamos que informações se inclui em cada carta Invisimal. No canto superior encontra-se o nome do nosso Invisimals. Neste caso é Tiger Shark. E imediatamente abaixo encontra-se o nível de evolução do nosso Invisimal. Por exemplo, aqui vemos que é um Max, a última evolução de Tiger Shark. O nosso Invisimals poderá ser Pup, Colt ou Max. Importante lembrar que quando jogamos com eles devemos sempre evoluí-los por esta ordem, colocando-os em cima uns dos outros. Pup, Colt e Max. Existem outros três tipos de Invisimals sem evolução. Os Invisimals lendários, os Invisimals obscuros, também chamados Dark, e os poderosos dragões. Estes, ao contrário dos outros Invisimals, possuem uma progressão evolutiva diferente. Nos tutoriais seguintes, veremos como podem ser usados. A cor da carta e o ícone do canto superior direito indicam o habitat a que pertencem. Como já sabemos, existem seis habitats diferentes. Fogo, gelo, deserto, selva, rocha e oceano. As estrelas da parte superior esquerda indicam os pontos de vida do nosso Invisimal. Sempre que recebemos um golpe, devemos girar a carta para indicar que recebemos um impacto. Se temos uma estrela, podemos girá-la uma vez, mas no impacto seguinte, o nosso Invisimal irá diretamente ao cemitério. Se possuímos duas estrelas, podemos receber dois impactos, mas ao terceiro, o Invisimal é eliminado. Logo abaixo da imagem encontra-se o texto explicativo referente ao nosso Invisimal. Deve ser lido com muita atenção, pois dá conselhos muito hábeis para vencer os adversários. Na parte inferior da carta encontra-se a informação para o combate, os valores de ataque e defesa à direita e dois tipos de ataque à esquerda. A cor verde mostra o nosso valor de ataque e o vermelho de defesa. Estes valores podem alterar com a soma de vetores de ataque e defesa, bem como com o tipo de habitat onde o combate se realiza. Vamos pormenorizar esta explicação no tutorial de regras básicas. Por último, na parte inferior esquerda, indica-se dois tipos de ataque do nosso Invisimal. Existem seis tipos diferentes de ataque: carga, queimadura, corte, tóxico, sónico, mordida. Recorda que o nosso Invisimal apenas tem dois tipos de ataque e, dependendo do tipo, podem ser somados diferentes vetores.